historicamente, a coisa mais impactante é o fato de não cobrir a AIDS, a pauta AIDS, e ou por medo ou por convenções feitas na própria redação. A segunda questão séria é cobrir a apuração da pauta AIDS, que é basicamente a linguagem correta e a postura diante do que essa informação tem de fazer e as prioridades que a pauta tem e o compromisso que a pauta tem com a prevenção. Essa questão de calcular até que ponto uma matéria ajuda a conscientizar as pessoas para a prevenção, ela é fundamental, quer dizer, o resultado final da matéria é fundamental. O jornalismo não cria a realidade, mas ele espelha. E a pauta AIDS tem, da parte do jornalista, um certo compromisso também, que é um compromisso com a comunidade, com o leitorado dele, com os telespectadores, com os internautas dele. Então, não é uma pauta como qualquer uma que você pode fazer um afastamento dela pura e simplesmente. Esse afastamento não pode existir por conta que é uma pauta pública, de saúde pública. E essa saúde pública atinge toda a população.